Um helicóptero da polícia australiana gravou cenas impressionantes de uma perseguição a assaltantes. O vídeo mostra a tentativa de fuga de 2 homens armados em um carro roubado. Eles saltam do veículo e começam a enfrentar o trânsito. Provocam até uma batida entre 2 carros. Um deles chega a ser atropelado. Os 2 acabaram presos, acusados, entre outros crimes, de tentativa de homicídio. A polícia estava atrás deles desde ontem. No total, foram 145 quilômetros de perseguição.